Fala galera, aqui quem fala é o Francisco. Tô sendo baile, vindo nessa sala Gold Star Vegas. E aqui vamos continuar onde que eu falei no último vídeo com a minha Lamborghini. Vamos pegar ela aqui. Sou palhaço. Aqui eu vou pegar ele, ó. Acelera lá. Que eu falei? Que merda. Eita, não, eu quero aquele carro. Opa, aí, vem aqui. Quero esse carro, moleque. É do agordo, é do agordo. Sovas, que carrão, é? Vamos logo, agora que mais a minha Lamborghini, não, que é esse carro aqui. Que vamos ir. Eita, nós. Tá ficando aqui de noite, não bate esse carro aqui. Não. Já bati. Esses vídeos meu tá ficando muito pequeno, então hoje eu vou tentar fazer um vídeo grande. Vídeo grande, né? Ele tem uma coisa aqui, então por isso que eu tô batendo nela aqui. Tem uma coisa. Uma bota. Só vou derrubar ele mesmo na bota. Só pra brincar com ele mesmo. Carro ele vai vender. Esse carrinho aqui corre, mais ou menos, mas corre. Eita, não. Não, carro não, moleque, não. Que merda, que cocô. Perdi meu carro. Também que eu tô pela minha moto ali. Merda, velho, perdi meu carro, moleque. Que merda. Dessa merda aí. Eu não vi só dos carões. Carrão, moleque, creio em Deus, pai. Nossa, carta. Esse carro é bonitão, Lamborghini. Uns carão bonitão. Eu achei a Lamborghini, mas a merda da Lamborghini foi embora. Deixa pra lá que não tem nada a ver, não. Táxi. Eita, nós. Um táxi. Ô, senhor táxi.
Cadê os cachorros, moleque? Que merda, mano. Merda dos carros. Que esses carrão assim, bonitão, que fala aí, beleza, filho que tem carrão. Essa Ferrari aqui, essa Lamborghini. Sai daí. Aqui, vamos aí. Eita, meu. Nossa, tô muito gordinha. Que galera, esse vídeo. Que merda, mano. Que vamos. Vamos logo, carro.